Olá, bem-vindos de volta ao canal. O meu nome é Maria Leonora. Esse é o canal Má Perfumes e Parfums e hoje nós vamos fazer o unboxing do perfume Delina à la Rosée. Este perfume lindo, maravilhoso, desde a caixa. Este é o perfume Delina La Rosée de 75 ml, o frasco fosco, essa fitinha rosa clara e ele vem nesta cama aveludada. A caixa aqui dentro também é aveludada. Ali o frasco se encaixa, a caixa vem toda aveludada e almofadada. A mesma almofada segue aqui, porém é uma almofada menos fofa. Aqui nós temos Royal Essence. A informação do perfume. E aqui o frasco. Aqui no detalhe da tampa, a gente tem o logo da Parfums de Marly, os cavalinhos. E a garrafa, que além de fosca, vem toda trabalhada em alto relevo. Acompanhando a cintura da garrafa. E no verso, a gente tem Parfums de Marly, escrito em alto relevo também. Perfume belíssimo, lindíssimo. No Delina La Rosée, nós encontramos acordes florais, frescos, rosas, aquático, frutado, almiscarado, tropical e citrino. O Delina La Rosée é um perfume floral frutado, criado em 2021. A fragrância é assinada por Quentin Bisch e Delina La Rosée é um flanker para o Delina da casa Parfums de Marly. Nas notas de topo, nós encontramos lichia, pera, bergamota, trazendo leveza para a abertura do perfume. Nas notas de coração, nós temos a rosa turca, peônia, notas aquosas, notas florais.
Nas notas de base, nós encontramos almêndoa branco, notas amadeiradas e também podemos reconhecer o vetiver do Haiti. Delina La Rosé é um perfume belíssimo, ultra delicado, de duração prolongada e que definitivamente tem o seu valor. Obrigada por assistir. Até breve. Tchau, tchau.